Hey guys, I began playing League of Legends. Ciclo da morte continua. Nós viveremos. Eles morrerão. No, top. Top. Sai. Mano, I fucking hate when this shit happens. Nice. Mano. Man. Porque já falei, porra. Vamos ver o que era aquilo ali. Tum, tum, dum, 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 dum. Ai, nossa, mano, puta que pariu. Essa gente é tão burra às vezes, mano. Puta que eu pariu. A maior bicha do mundo. Do mundo. Do mundo. Se você é esse cara que tá assistindo o vídeo, você é uma bicha. Uma bicha louca. Vagabunda. Twitch vai se fuder. Vai se fuder, Twitch. Meu, vou te falar uma coisa, cara. Essa Miss Fortune. Puta que pariu! Vai falar que eu sou o único, tipo, campeão homem no meu time. Ô, louco, sou o único campeão homem no meu time. Meu, puta que eu pariu. Ô, gente, com internet devagar. Vai tomar no cu. Vai se fuder. Vocês são um bando de bestas. Toma no teu cozinho. Quem era aqueles vagabundinhos? Era a Lely fudinha do cacete, viadinho, e quem era? Será que era o Mesquinha? Acho que era o Lingu que tava mentindo meu saco. Shit, agora não lembro. Evelyn dançaria de tango. Tango! Hey! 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 Hey!
Meu, ô louco, internet devagar. Puta que o pariu! Ah, finalmente. Ok, 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Algumas coisas devem permanecer enterradas. Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Okay, estraga, mano. Estraga. Louco. Thank you.
Un aliado fue eliminado. Double kill. O passado é uma tapeçaria do que está por vir. Filho da puta! Killing spree. Um inimigo foi eliminado. What the? Palavras errantes podem derrubar impérios. Todo caralho.
está dominando. Comparado.
inimigo se tornou lendário. Double kill, inimigo. Vossas mortes os é inútil demais. Let's see how you like that, damn apples, bitch. Eu caminho através da inércia. Double kill. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre. Palavras errantes podem derrubar impérios. Super power. Shit! Vai, corre, caralho! Vai, caralho! Corre, caralho! Corre, caralho! Não! Nossa, vai se fuder, caralho! Você foi eliminado! Filha da puta! Um inimigo foi eliminado! Desgraçado! Oh, desgraça! Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Sentinela invisível. Não, é só 130. Deixa eu nascer, caralho. Porra, filho da puta, desgraçado. Ah, vagaba. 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 One day, baby, we'll be home. No, one day, baby, we'll be home. Think about solely that could come. One day, baby, we'll be home. One day, we'll be home. Solely that could die. Morre, cacete! Inimigo enfurecido. É, vocês são umas merda, hein, ó. Ô, merdinha do caralho. Nossa, filho da puta, mano. Tava roubando todos os meus dinheiros, caralho. Algumas coisas devem permanecer enterradas. Deixa eu viver, filho da puta!
Então vem, filho da puta. Então vem, filho da puta. Filho da putinha. Filho da puta, vagabunda. Vagabunda. Ah, se fuder, mano. Run, baby, run. Run, baby, run, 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 baby, run. Eras passam como dias. O céu nada é além de estrelas morrendo. Beleza. É vazio. Um aliado foi eliminado. Não há alvorada sem escuridão. A eternidade está abrindo seu alcance. Por favor, vem! Talvez, Jurima, você é destinada a sucumbir. Um aliado foi eliminado. Oi, taladinho dela. Olha, mamma mia. Quem tá pegando todo o ouro, caralho? Aliado foi eliminado. Porra, enfurecido. Mano. Olha. Make them run like a motherfucker. Será avaliada. Sua equipe destruiu o motor. Dominando. Double. Sua equipe destruiu o motor. Destruído.
foi eliminado. Palavras errantes podem derrubar impérios. Algumas coisas devem permanecer enterradas. Vitória! Vitória!